Esse fim de semana, o número de pessoas autuadas por irregularidades no trânsito chamou a atenção até do Detran. Foram aplicadas 240 multas entre a noite de sexta-feira e a madrugada de hoje. Das 55 motocicletas retidas, 37 delas eram pilotadas por pessoas sem capacete. Além de motoristas dirigindo sem habilitação, 7 condutores foram autuados por embriaguez ao volante e vão pagar multa de quase R$3 mil, além de terem a carteira de habilitação suspensa por um ano. No total, 77 veículos foram tirados de circulação. Os dados foram divulgados nesta segunda-feira pelo diretor-presidente do Detran, Vinícius Diniz, que anunciou a intenção de fazer um trabalho específico para os motociclistas, que são as principais vítimas de acidente de trânsito. No fim de semana, aconteceu a primeira eliminatória para a nova rainha do folclore do Boi Bumbá Garantido. E hoje foi dia do anúncio das 10 finalistas do concurso. A primeira eliminatória do concurso foi fechada para os jurados e assessoria do Boi. Das 17 candidatos inscritos no concurso, 16 participaram da disputa na primeira fase. Os critérios avaliados pelos 32 jurados foram dança, simpatia, beleza e incorporação do personagem. Muito acirrada a disputa, um nível muito alto das candidatas, performances assim fantásticas, e isso nos deixa muito seguros, muito tranquilos e muito felizes com o resultado. As 10 rainhas finalistas foram conhecidas nesta segunda-feira. É um processo democrático, um processo que, através do concurso, a gente buscou sempre o que é de melhor para o garantido. Né? Se você analisar, você for um pouco buscar no passado, a gente vai perceber que todos os itens que vieram do concurso sempre foram vitoriosos. A grande final vai acontecer dia 23 de dezembro, no Curral Lindolfo Monte Verde, em uma grande festa beneficente. Venham e tragam 1 quilo de alimento não perecível que será revertido ao Hospital Padre Colombo. É o garantido também do lado social, vai ser uma belíssima festa com todos os nossos itens oficiais e a escolha de novas toadas e a escolha da nova rainha. E a gente fica por aqui. Muito obrigada pela sua companhia ao longo dessa edição. Agora você vai acompanhar tudo o que está rolando no iate mais famoso do Brasil, o iate do Peladão a Bordo Reality. Eu fico por aqui, uma ótima noite para você e até amanhã.